Olá pessoal, estou aqui hoje para passar mais umas ideias, mais uma dica para vocês. Como estudar? Eu falo pela minha profissão, que é guitarra, né? Eu sou professor de guitarra, sou músico, então eu já estudei muito, passei muito tempo estudando, analisando tudo isso que eu já fiz. Se você for pensar bem, esse meu estudo acabou virando um hábito. Né? Muitos pesquisadores já comprovaram que se você fizer durante 21 dias, qualquer coisa durante 21 dias, você acaba criando um hábito naquilo ali. Né? Então, se você não é acostumado a acordar cedo, aí você acorda todo dia, começa a acordar cedo durante 21 dias, você com certeza vai sempre acordar cedo. Então eu, como músico, eu desde moleque, eu sempre estudei muito, sempre toquei muito, sempre fiquei horas e horas com o instrumento na mão. Então com certeza eu já passei isso. No início eu fiz várias vezes 21 dias sossegado. Então hoje para mim já é hábito eu estudar. Eu sinto falta quando eu não estou tocando, quando eu não pego no instrumento, um dia parece que está faltando alguma coisa. Né? E também muita gente me pergunta, professor, quantas horas eu devo estudar? Quanto mais horas você estudar, melhor, claro. Só que nem todo mundo também tem tanto tempo. Quando você é mais novo, você tem mais tempo de estudar. Quando eu era moleque, eu ficava o dia inteiro estudando, né? Tocando e estudando. Tá, e outra coisa, como é que eu faço para organizar os meus estudos? Como eu passava muito tempo estudando, eu não tinha um cronograma exato. Então eu ficava lá amanhã tirando música, improvisando, estudando harmonia, e à tarde eu estudava um pouquinho de leitura e fazia música, o punho à noite eu já ficava tirando música de novo, então eu fazia isso diariamente, todo dia. Agora, quem não tem muito tempo, por exemplo, o cara só tem 2 horas para estudar ou 3 horas, ele pode organizar o seu estudo. Por exemplo, pega meia hora, vai estudar harmonia, 20 minutos vai estudar ritmos, leitura rítmica. Ou vai estudar leitura mesmo, mais meia hora vai estudar fraseado, outra meia hora vai estudar composição, né? E assim por diante, você pode se organizar conforme o seu tempo. Quem tem 2 horas para estudar, se organiza conforme o seu tempo. Uma coisa legal e também já é comprovado, se você estudar todo dia, mesmo que não seja muito tempo, escutar 2 horinhas diariamente ou 1 hora diariamente, mas tem que ser todo dia, você vai ter um bom resultado. Não adianta você estudar hoje 10 horas e amanhã não estudar e depois de amanhã não estudar. Então é melhor você estudar 2 horinhas hoje, 2 horinhas amanhã, entendeu? E sempre manter o mesmo estudo. Isso é comprovado e dá um resultado bem maior do que estudar hoje e não estudar amanhã, tá pessoal? Eu vou deixar no link abaixo ali uma planilha de horários de estudo, né? Quem quiser baixar é só ir lá no link e abaixar lá, tá bom pessoal? Essa foi minha dica de hoje, espero aí que vocês tenham curtido aí, tenham gostado e não esqueçam de se inscrever no meu canal. Eu vou estar sempre, toda semana, aí mandando um vídeo para vocês, uma dica aí. Valeu, um beijão para todos e Deus abençoe a todos nós.